11 de novembro, quinta-feira. Seja bem-vindo à edição do nosso telejornal, a sua informação em primeira mão aqui no Supercanal e com credibilidade de apuração. Na nossa edição de hoje, os detalhes de um grave acidente registrado ontem à noite em trecho da BR-116 em Santa Rita de Minas. Um adolescente de 17 anos morreu no local. E como a canaleta é alta, o asfalto é alto, ele teve dificuldade para poder voltar. Se chocando sobre o solo, onde o mesmo veio perder a vida ali naquele local. Duro golpe ao tráfico. A Polícia Rodoviária Federal apreende mais de 90 quilos de pasta base de cocaína, um prejuízo estimado de 11 milhões de reais ao crime organizado. Uma carreta carregada com livros tombou na BR-116 em Manhuaçu. A carga ficou espalhada pela rodovia e não houve saque. Quem passou na manhã desta quinta-feira por trecho da BR-116, também em Manhuaçu, se deparou com a cena de um caminhão dentro do rio Manhuaçu. Dentro de instantes, a reportagem completa sobre este acidente. E a gente explica o motivo de uma interdição na manhã desta quinta-feira em trecho do perímetro urbano da BR-116 em Caratinga. O motivo é justamente esta carreta cegonha que apresentou problemas mecânicos. Fake news, a informação de que foram feitos vídeos ou fotos do corpo da cantora Marília Mendonça e dos quatro ocupantes da aeronave. O grupo Unipaz reiterou a lisura e o seu comprometimento em todos os trabalhos prestados às vítimas. Nós da funerária, quanto também a Polícia Civil de Caratinga, a gente fez um trabalho de grande excelência para que não tenha acontecido nenhum vazamento. Nós que estávamos com o advogado da família, nós até pedimos, por nossas condições, que eles acompanhassem o trabalho. E o jornalismo do Supercanal ouviu a doutora Carolina Maluf, tanatopraxista e perita judicial, que elogiou o trabalho da equipe. Foi, assim, uma das melhores equipes que eu já vi na vida. Aliás, nunca na história desse país se teve uma equipe tão eficaz como no caso dela. E você vai ver também um novo destino para os motores da aeronave. Segundo o CENIPA, elas serão encaminhadas para Brasília. Após ajustes, a CDL retorna com a câmera de monitoramento do rio Caratinga. Veja como acessar. Estragos da chuva mais forte fecham trecho da BR-381 em dois pontos no Vale do Aço. Olha o tamanho daquela pedra que parou ali no meio da rua, ali, olha aí. Inacreditável. A gente vai ver que cavalos foram flagrados pastando em cima de um telhado de um prédio em Caratinga. Por sorte, ninguém ficou ferido e o jornalismo do Supercanal foi apurar esta história. Os animais vieram deste pasto e olha só, ali na frente eles ganharam acesso ao telhado da residência. Dá pra ver ali o local exato onde eles passaram? Vitrine, o papel da Fazenda Experimental na pesquisa, extensão e mercado de trabalho. Mais uma reportagem especial. O médico veterinário, ele atua em laboratório, ele atua na produção de vacinas. Que o aluno tenha condições, oportunidade de fazer o contato direto. O aluno tem o contato basicamente com as duas áreas de extensão. O Atlético fez 3-0 no Corinthians. Tem comentário esportivo de Rogério Silva. E tem também informações atualizadas, o Vasco perdeu em casa e não tem mais chances de subir. Treinando em casa com Érico Casagrande e outras notícias da cidade, de toda a região e do país, você confere a partir de agora. Jornalismo de credibilidade é no Supercanal. Veja a atualização dos boletins epidemiológicos sobre a situação da pandemia no estado de Minas Gerais e na cidade de Caratinga.